Galera, hoje eu vou mostrar uma palmeira pertencente a um gênero muito legal, muito bacana para Urban Jungle. Esse gênero se chama Calyptro calyx. Calyptro quer dizer véu e calyx, cálice, uma característica da flor que se esconde como uma espécie de véu. Infelizmente, nós não temos flores aqui para mostrar. Inflorescência já virou infrutescência, né? Ela sai daqui, fica pendente, com essa raque central, com frutos em todas as direções. Os frutos ficam vermelhos na maturação. A espécie em questão é o Calyptro calyx pacistacis. Pac quer dizer grosso, stacis espiga, né? Esse eixo central, a raque, mais espessa que em outras espécies do mesmo gênero. Essa aqui é muito bacana porque elas têm as folhas bem largas e que terminam numa ponta muito acuminada, bem rostrata. O pessoal chama essa estrutura em botânica de arista, esse filamento que fica na ponta da pina, né? A folha é composta por várias pinas. As pinas são subopostas, quer dizer, subalternas, perdão. A origem de duas pinas não coincide a base. Então, isso aqui a gente diz que por isso elas são subalternas. Essa espécie é nativa de Papua Nova Guiné, em florestas de baixa altitude, muito úmidas, cultivadas à sombra. É uma palmeira, essa aqui tem cerca de 12 anos, ela atinge uma altura máxima de 1,5 metro a 2 metros, e na sua fase juvenil ela já é muito bonita, com as pinas, e mesmo na fase adulta ela não fica uma palmeira de caule único, ela é cespitosa, então dá um efeito muito decorativo. Como ela é uma espécie de subbosque, na fase juvenil ela precisa de 70% a 80% de sombra, e na fase adulta ela pode ser cultivada em jardins com apenas 30% de sombra, o que não quer dizer que ela não vai ficar igualmente bonita com mais sombra. Então eu recomendo muito as espécies do gênero Calyptro calyx para Urban Jungle, dando um forte destaque para a espécie Calyptro calyx pacistacis. Mostrar estágios diferentes da inflorescência se transformando em frutos. Aqui temos um cacho, aqui outro. E aqui já um pouco mais maduro. É uma palmeira muito produtiva.